Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. E esse exercício faz parte de uma série aqui do canal chamada de Dúvidas de Alunos à Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões que são enviadas pelos alunos que fazem parte do curso da Química do Enem aqui do canal do Estuda Mais. Se você quiser participar desse curso, o link dele está na descrição deste vídeo aqui no YouTube. Lê a fórmula estrutural de acordo com o nome 2,3,3-trimetil-oct-1,4-dieno. Olha só o que fala esse nome para a gente. Nós temos como cadeia principal essa palavra oct-1,4-dieno. E como ramificações nós temos esse 2,3,3-trimetil. Então o nome de uma estrutura ele pode ser dividido entre as ramificações e a cadeia principal. A palavra oct é para a gente o nosso prefixo, tá? É a primeira parte do nosso nome. Vamos escrever aqui, é o nosso prefixo. Essa parte escrita 1,4-dien é o nosso intermediário. Vou colocar aqui intermediário, tá? E essa letra O que está aqui no final é o nosso sufixo. O sufixo é a terminação que a gente tem do nosso nome, ok? Olha só, aqui quando você tem seu prefixo, mais seu intermediário, mais seu sufixo, você vai ter aí uma série de coisas que vão falar sobre o nome desse seu composto. A palavra oct era o nosso prefixo, e quando você usa ela, você quer dizer que na sua cadeia principal você tem 8 átomos de carbono. Com relação ao intermediário, estava escrita a palavra dien. Dien está bem aqui e significa que você vai ter duas duplas ligações na sua cadeia principal. Então, a cadeia tem 8 átomos de carbono e vão ter duas duplas ligações. Mas aonde vão estar essas duplas ligações? Nas posições que foram indicadas pelo nome, no carbono de número 1 e no carbono de número 4. Isso você vai poder ver quando a gente estiver montando a nossa estrutura, tá bom? E a terminação do nosso nome é essa letra O, que significa que nós temos um hidrocarboneto, ou seja, é um composto orgânico que só apresenta dois tipos de átomos, o carbono e o hidrogênio. Nós só temos esses dois átomos dentro da nossa estrutura, tá bom? Então, voltando aqui para cima, a gente vai montar essa estrutura com 8 carbonos, 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8 átomos de carbono. Esses átomos de carbono têm ligações duplas, ó, dien, entre o carbono 1, esse é o carbono 1, esse é o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7 e o 8, tá? Entre o carbono 1 a gente tem uma dupla e no carbono de número 4, né? Entre o carbono 4 e 5. A gente faz a localização no carbono de menor numeração, porque a dupla está aqui entre o 1 e o carbono 2, só que a gente numera ela no carbono 1. Entre 4 e 5 eu tenho uma dupla, mas eu numero ela no carbono 4, tá bom? As outras ligações carbono-carbono serão todas ligações do tipo simples. Você pode colocá-las, todas as ligações simples aí. Agora, nas posições no carbono 2 e no carbono 3 duas vezes, você vai ter ramificações do tipo metil. O que significa a palavra metil? A palavra met significa que você tem um carbono. Isso está aqui no prefixo, ó. Um carbono você usa a palavra met. E a terminação -il significa que você tem uma ramificação. É uma ramificação, tá bom? O que é uma ramificação? São carbonos que não fazem parte da cadeia principal. No carbono de número 2, eu tenho uma ramificação do tipo metil. Eu posso colocar um grupo CH3 aqui. E no carbono de número 3, eu tenho uma ramificação, na verdade, duas ramificações metil. Então, vai ser uma para baixo e a outra eu vou representar aqui para cima, tá bom? Só que antes de fazer essa representação, eu vou apagar um pouquinho tudo isso que a gente escreveu aqui, porque está atrapalhando um pouco, né? Eu estou ficando com um pouquinho de espaço só, então eu vou tirar até a numeração. Mas a gente não esquece que esse carbono aqui, ó, é o carbono de número 3. E ele tem que ter outra ramificação do tipo metil. E tá aí representada pra gente. Com relação aos outros carbonos, a gente vai ter que colocar as ligações que faltam para eles fazerem quatro ligações. Esse carbono da ponta precisa de mais duas ligações.
esse carbono já faz quatro ligações. Duas aqui, uma aqui, no total são quatro. Esse carbono já faz quatro, esse carbono faz três. Duas mais uma são três. A quarta vai ser com hidrogênio. Esse carbono faz três, duas mais uma são três, a quarta é com hidrogênio. Esse carbono faltam duas ligações para ele ter quatro ligações químicas, esse também faltam duas ligações, e o da ponta aqui faltam três ligações para que ele tenha as suas quatro ligações completas. Maravilha! Montamos aí a estrutura do 2,3,3 trimetiloctil-1,4-dieno. Agora a gente vai olhar o nome passo a passo no nome, peraí que eu ia apagar, acabei riscando. A gente vai olhar passo a passo no nome o que foi que a gente fez, ó. Posição 2. Na posição 3 e na posição 3, temos 3 vezes, por isso tri, o grupo metil. Esse é o grupo metil, que está no carbono de número 2. Esse é o carbono 2. Esse e esse são dois grupos metils que estão ligados ao carbono de número 3. Por isso trimetil, porque esse grupo aparece 3 vezes. E as posições deles estão aqui. Agora, a gente vem para a cadeia principal. Oct significa que temos 8 átomos de carbono na cadeia principal. 1 e 4 estão localizando onde estão as duplas ligações, no carbono 1 e no carbono de número 4. Di significa que aparecem duas vezes a ramificação en, que é a dupla ligação. Então, você tem duas vezes a dupla ligação. E já estão aí nessas posições, a gente já indicou. A terminação O significa que só temos átomos de carbono e hidrogênio dentro da molécula, então nós temos um hidrocarboneto. Basicamente é isso, nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química, montando aí uma estrutura a partir da nomenclatura deste composto. Eu espero que você tenha gostado dessa videoaula, eu espero que você tenha compreendido passo a passo na resolução dessa questão. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhá-lo em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e com certeza estará ajudando aqui no crescimento deste canal. Um forte abraço, até a nossa próxima videoaula e tchau, tchau!